Olá! Nesse vídeo tutorial, nós vamos explorar os recursos de acessibilidade disponíveis no Moodle do IFCEFOR. Então, nós temos aqui o VLibras, no canto superior direito, e mais abaixo o bloco de acessibilidade. Vamos ver como é que eles se comportam dentro de um curso. Então, eu escolhi aqui um curso com bastante recursos, textos diversos, para a gente poder fazer essa análise. Para começar a utilizar o VLibras, precisa ativar clicando nele. E quando clicamos nele, existem algumas configurações disponíveis, como regionalismo, dicionário e também o posicionamento da tela, que eu posso escolher esquerda ou direita. Além disso, eu posso controlar a velocidade da tradução. Então, eu vou escolher aqui a velocidade mais rápida, por exemplo. E feito isso, eu preciso selecionar o texto, que é um exemplo, para que ele comece a traduzir. Então, ele vai traduzir de acordo com os sinais, ou ele vai soletrar quando ele não conseguir reconhecer ou quando não houver um sinal específico. E por isso é muito importante que o professor tenha cuidado com a escrita. É bastante importante que a escrita seja o mais limpa possível, sem abreviações, sem emojis, sem o uso do arroba. Às vezes o professor costuma usar o arroba no lugar do A, ou alunos, alunas, e coloca um arroba no lugar do A, do O. Isso dificulta o uso dos recursos de acessibilidade. Então, tanto para um aluno que faz uso de leitor de tela, quanto para um aluno que vai utilizar o VLibras, esse tipo de linguagem dificulta. Então, procure fazer o mais limpo possível, evitar as abreviaturas, as abreviações. Agora, nós vamos acessar um recurso para ver como ele se comporta. Então, eu cliquei no link do recurso, que no caso aqui é uma página. E ele está traduzindo o título e ele já me avisa que eu preciso acessar o link. Aí eu tenho duas opções: eu acesso o link, ele vai me levar para uma nova guia, ou então eu desativo o recurso e acesso por aqui mesmo. Aí vai da minha preferência, ó, acessar o link, ele me passou diretamente para uma nova guia. Ou então eu posso retornar aqui, desabilitar e clicar no link normalmente e vir aqui habilitar de novo e continuar. Então, vejam o que acontece quando eu uso o arroba. Ele não consegue traduzir esse arroba como A ou como O, ele simplesmente ignora, tá? E agora vamos explorar o bloco acessibilidade. Esse bloco, ele permite a alteração dos aspectos visuais. Então, eu posso alterar contraste, eu posso alterar o tamanho da fonte. Então, veja. Aqui eu altero o contraste de acordo com aquele que melhor se adapta ao meu caso. E eu posso também alterar a fonte, aumentar a fonte. Mas para que isso funcione, o conteúdo ele tem que estar disponível nos recursos do ambiente virtual e não em recursos externos, porque se eu colocar um arquivo em PDF, por exemplo, ele vai direcionar o aluno para o arquivo e não vai conseguir fazer essa adaptação. Então é importante ter esse cuidado. E além disso, eu posso ativar uma barra para que ela fique aqui no topo superior, com esses recursos básicos de acessibilidade, como ampliar a fonte, diminuir e outros que você pode explorar aqui. Então, esses são os recursos de acessibilidade disponíveis no Moodle do CEFOR IFES, mas é muito importante para que o aluno possa utilizar esses recursos da melhor forma possível, que o professor tenha os devidos cuidados no momento de colocar o seu conteúdo no ambiente virtual.